Espero que sim. Flipex na área, pessoal. Vamos aqui jogar Mastercraft, quer dizer. Mastercraft. Parece que eu confundi o nome. E dessa vez vamos fazer um barco bem grande. Que depois eu vou abrir como casa, né? Ué, deixa eu diminuir um pouco esse som. Tá lá no máximo, nossa. Cadê? Espera um momentinho. Bom, deu. Vamos aqui, né? Não quiser criativo. Não. Não é bonito, vai dar certo. E criar mundo. Mundo. Criar mundo. Desculpa pelo dedão. Aqui pode. Aqui não pode. Foi mal. Eu vou em direção a uma. Onde é que é uma? Cadê uma? Acho que eu vou fazer gigante, né? Tem que ser perto do mar. Deus, cadê o mar? Aqui o mar. Não, só um rio. Não, sério isso? Ai. Espera um momentinho. Preciso que seja um mar pra poder. Espero que veja o mar, mar, mar! Cadê o mar? Bom, pessoal, vai demorar, acho que vai demorar um pouquinho pra eu encontrar alguma mapa, assim, com mar, né? Então, quando eu encontrar o mundo, eu volto, tá? Engraçado. Logo em seguida, criei, né? Que eu falei que, daí eu criei o mundo e veio. Não é? E ainda melhor, veio aqui, ó, pertinho da neve. Nossa. Sem querer fazer uma caixa na neve, né? Mas tudo bem. Hoje o alvo é outro. Vamos fazer aqui. Tem que ser um barco bem grande. Aqui. Vamos usar o barco de quê? Madeira. Tábua de pinheiro. Talvez um carvalho escuro. Espera, deixa eu ver uma coisa. Será que aqui tem? Bom, pelo menos se tem, eu não encontrei. Eu acho que não tem. Fica diverso. Vocês estão se perguntando o quê? É. Bloco de vidro escuro. Bloco de vidro preto. Mas eu não encontrei. Aqui, ó. Vocês podem olhar, não tem. Bom, vamos ver. Um carvalho escuro. Madeira de acácia, não. Não sei se aqui eu faço pinheiro, eucalipto, o que é pra fazer. Não sei. Bom, vamos fazer com essa bandeira. Vamos ver com que cor. Um azul. Acho que azul, lápis azul é muito bonito. O diamante, lápis azul. Eu lápis azul. Ouro. Aqui. Tem o redstone, vamos ver. Estranho, aquela luz. Muito estranho. Mas deixa. Música aqui, né? Continuar. Pedregulho. Aqui.
Tem que ser um pouco mais longe. Aqui da água. Aqui da água não, da terra. Da areia, no caso, né? Bom. Vai ser meio ruim fazer aqui. Eu barco aqui na noite, né? Na noite. Então vamos fazer aqui. Aqui. Sempre dia. Opa. Dos criativos. Deixa eu ver isso. Ah, tá. Sei, sei, sei. Então, escolhi esse. E vamos continuar. Um padrão desse é mais bonito. Será que aqui tá bom? Acho que aqui tá bom. Acho que um pouco mais. Só mais uns poucos. Eu sei que foi 4, mas tudo bem. Mas aqui tá bom. Depois, se precisar mais, eu construo. Mas eu coloquei 1, 2, 3. Tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troquei. Então tem que ser fazer bem grande, né? Não sei porque é tão grande, mas tudo bem. Isso aqui não é tão difícil quanto fazer uma pirâmide de 100 blocos cada lado.
aqui. Vamos aqui. Só mais um. Ok. Ver quantos que tem aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Vamos ver se mesmo. Agora sim. Três, quatro, opa, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze.
Nossa, velho. Demorou bastante pra terminar esse barco. Vamos ter umas 4 partes aqui nesse vídeo. Terminar o barco. Tem que fazer as coisas dentro do barco, né? Vou ter que transformar na casa. Tá meio estranho isso aqui.
fica assim mesmo. Isso não é problema. Eita. Bom, vamos aqui, né? Bom, na hora que eu terminar isso aqui, eu volto. Bom, pessoal, eu consegui mais ou menos isso aqui, ó. Tá dando bastante ainda. Eu vou depois fechar isso aqui, vai ser o segundo andar. Daí vai ter esse andar aqui, ó. Vai ser a parte de baixo. Daí eu vou fazer alguma coisa aqui, né? Que eu não sei ainda o que eu vou fazer. Talvez nada. Talvez só colocar uns baús aqui com algumas coisas. Não sei. Agora, bom, vamos ver. Opa. Será que não? Opa. Bom, vou continuar a mesma coisa, né? Depois que eu terminar, eu volto. Pessoal, essa aqui está sendo mais ou menos a visão de dentro do barco, né? Aqui. Eu sei que tá meio estranho ainda. Né? Que ainda não tá pronto. Bom, pessoal, eu já montei aqui a primeira. Primeiro andar, vamos dizer assim, né? Sendo acho que eu nem sei o que vou fazer nele. Sinceramente, não sei o que vou fazer nele. Daí vamos fechar isso aqui. Tá, bom, pessoal. Vamos aqui, né, finalizar a primeira parte. Vamos, então, para a segunda parte.